agora, então, informar o nome da nossa grande vencedora. Depois de muita emoção, vamos ver aquela que vai usufruir da nossa estrutura governamental incomparável que nos contempla. E rufem os tambores! Bem, é com muita emoção que eu informo a vocês que a nossa grande vencedora se chama Mariana Rio Doce! Palmas, palmas, palmas! Mariana tá enterrada na lama. Belo discurso, belo discurso. Bom, eu acho que diante do acontecido a gente pode adiar o resultado pro mês que vem. Tá, a gente... Beleza. Perdão. 2019. Com licença, com licença.